gravarmos isso. E então tive que ir aprender o tema. Tive, não, quis ir aprender os temas. E é o João que toca contigo, não é? E é o João que toca comigo nesse tema. Que então, olha, tema está muito giro, claro. Não, não te piras, mas podes tocar o pira de Fariana.